Base móvel 051 iniciando aí o patrulhamento aí que é PQRV. Pode iniciar aí, Tunix. 011 aí iniciando o patrulhamento que é PQRV. Estamos a equipe de CB1000. É, eita. Base móvel cada um, caso necessário. Positivo, TKS. Vamos deslocar então lá pro QTH lá. Posso puxar ainda pra de lado, que legal. Qual que é o QTH? Só seguir aí a base aí, Pachio. Vamos seguir a base. Em primeira nós segue a base. Nossa! Meu caramba, cara! Meu caramba, que isso? Tu viu ali, mano? Aham. Uhum. A base móvel atropelou o motoqueiro, mano. Eu acho que aquele cara ali tava meio embriagado. Não sei, mas você atropelou o cara. Ele ia prestar o socorro. O que nós vamos fazer? Ficar no lugar padrão da base móvel, né? Aqui. Eu acho que seria bom lá no Central Park também, depois a gente fazer uma... É, aqui é o lugar padrão dela, né? Rodoviária. Puxar a 12 aqui. E aguardar aqui é Rio, né? Aguardar aqui é Rio, positivo. Vou só puxar uma viatura diária aqui, só pra dar um apoio aqui pra base. Já que é Rio, a gente vaza. Meu senhor, Tinix, o que que é Nossa, isso? Pior, essa pior que tá longe, hein, velho. Eu parei. Tá aparecendo essa viatura? Agora tá uma foda longe. Prossiga. Tá vendo a viatura? Tô. Aonde? Aí, tô vendo. Duster 2017 do Bazinga. Vou deixar ela aqui estacionada, que qualquer coisa eu desloco. Fazer uma ronda ali dentro, ali, Rafael? Onde? Aqui pra dentro aqui. Opa, tem um veículo roubado. Opa. Ó, a base móvel vai ficar aí no QTH, eu gravei ela, depois nós voltamos aqui. Bora. Puxa aí. Veículo roubado. É um Ingolt, Ingolt. Tá na mão já o QTH. Bora. Eu puxo a sirene aqui pra dar um apoio. Mantém informado aí, por gentileza. Olha os carros na contramão, estacionado. Por isso que eu puxei a viatura, pra dar um apoio pra vocês com a sirene. Positivo. Estamos em CB1000. Isso aí. Aqui, ó. Desliga a sirene aí, hoje, pra ele não parar. Quer que desligue? É, porque senão ele vai parar de pinotear. Beleza, vai. Pode puxar, perfeito. Vai informando. Vai jogando pro Copom. Mano, nós devia estar na sala Copom agora, mano. Positivo. Quer puxar lá pra sala Copom? Encosta, Joe. Encosta, Joe. Não mexe não, senão depois minimiza. Viatura tem que fechar, hein. Eu consigo puxar com o celular, nós, pra lá. Não, deixa assim mesmo. Deixa assim por enquanto. Beleza. Vai informando aí. Ingolt aí, produto de furto, QSL. Placa de Liberty City. Roubando o posto. Parou. Nossa! Puta merda. Caramba, tombou o T-Nex da moto. Eu roubei meu parceiro. Tira lá. Cautela pode estar armada, hein? Pode estar armado. Ô, alguém que pode mandar o QRX, por favor? Já vou. Mandar o QRX aqui. Pinote. QS. Mira a arma aí. QRX enviado. O cara correu? Pegador de borracha aqui. Pega. Correu, cara. Bora. Assista essa porrada. Vai. Temos que assistir. Goku entrou. Dá um apoio aqui, ó. Pega o castete aqui, ó. Nossa. Precisa de bala de borracha aí, Tinex? Não. Vai. Queria dar uma girada pro homem, Tinex? Ah, dá uma volta a pé ali pra dentro ali. Não, observa. Esses caras não andam, velho. Podia andar, velho. Eles correm, né? É. É tudo estranho no online.
fazer uma ronda aí só. Opa! Tranquilo. Tranquilo. O Silva tá de viatura aí? Tô, vou rodar patrulhar aqui. Oxi, então vou puxar, uma moto aqui também. Esse é o Goku? É. É. Pá, tiro disparado, hein? Já ficou já, né? Alcunha ficou, né? Tiro disparado. Caramba, quem mandou pegar metralhadora, mano? Tiro disparado? Positivo. Também quando os policiais correm, corre lerdo. É. Dá pra mudar isso, é só ir no Walk Style Menu, no trainer. Beleza. Vai no Walk Style Menu, Rafael, e aperta Move Cop, Walk Style, Move Cop. Aí ele já corre normal. Bora, tem um tiro disparado. Vou pegar minha moto aqui e já vou dar QTI. PCJ. Bora. Vai no apoio aí, Jaguinho, se puder. Oxi. Mantém informado o QTH aí, por gentileza. Segunda CIA, sentido Central Park. A princípio, segunda CIA, hein? Positivo. QTI. Três cantinhos QTI. É. Vai entrar a rodovia aí, positivo, às direitas aqui, Rafael. Não é sentido a ferro velho, é sentido a Times Square, quer dizer? Pode pegar nessa. Ô, caramba. O cara fecha a gente e ferra. QTH, hein? Olha o cara aí, de terno. Isso, senhor. Opa! Terno e gravata. Quis atirar no policial, hein? Ah, fui desconectado da live. Sério, mano? Nossa. Saiu da partida aqui do nada. Trágico. Arma. Vou dar convite já pra você. Calibre 38? Não, é pistola mesmo? É. Não, mata é uma... Micro-Uzi. Micro-Uzi. É. Chamar o IML. Fila da... O ML tá prosseguindo. Tentativa de assassinato aí ao polícia. O ML não quer TH. Já era, perdi. Perdeu? Aham. Uhum. Perdeu o quê? O cara que me atropelou. Ah, não acho mais, tem um cara lá que bateu em mim, fechou eu também. Pelo menos uns tiros ele levou no... Terceiro cantinho retomando aí, positivo? Positivo. Positivo. Vamos em PTM, que é PQRV. Pelo 12, iniciando o patrulhamento, que é PQRV. Não vira DC não, né? Vai estragar a CB1000. Ainda mais que são novas, né? É. Fique quieto. Vamos entrar aqui, Tinex, aqui, ó. Sou a viatura da Poeta Rocan agora? Pode, Chico. Ó, as 3 CB1000 entrando aqui no beco. Infelizmente, Gobilô, aqui pra sua viatura não dá. Eu vou mostrar. Né? Esperando, viu? Aqui nós, a equipe é pronta. É fuga e já tá cercado. Para padrão. Tudo em cima da faixa. Vamos parar padrão de novo, né? Parar como deve ser. Ah, não acredito que deu fatal erro. Ah.
Vamos parar padrão. Ah, não. Fatal erro. Parar padrão, fatal erro. Crashei. Tá. Vamos, Chinex, acelera aí, bora. Que dá pra acelerar um pouco a moto, ó. Ô, joguinho. Que dá pra puxar ela um pouquinho. Manda um RX aí, pegou. Formado. Qual que é RU? Tráfico de drogas. Tem um cara armado aqui no meio da rua, aqui, ó. Caraca, aqui. Apoio aqui, ó. Cara ali, Chinex, armado ali, ó. Olha o fuzil. Olha o fuzil que ele tava. Vai estragar o Belório, né? Vai estragar o Belório. Pra mim você tá atirando no chão, mas beleza. Pô, desconsidere se eu vou mandar aí. E eu fui só mudar o jeito de giroflex e abrir o sistema ali do. Fechou. Entendeu? Descer aqui, ó. Vou descer essa sedã. Botei um segundo suspeito aqui no QTH, tem um cara dando norte da BTR. Bora. Vai jogando QTH. Joga o QTH. Joga o QTH. Então vamos pro QTH. É aqui a rodovia Castro. É aqui, Steve. Bom das motos é isso, né? Cautela, cautela. Ô, manda a cabeça, manda a cabeça, manda a cabeça aí. Ô, parado. Cai. Cai. Isso tem malento mesmo. Vai, olha na cabeça. Não dá pra ver. Caramba. Tá dando pinote, ó. Ah, não pode fazer isso. Não pode fazer isso. É o CPD, é não, CPD dá, né? Não dá, né? Quem acusou o CPD? Foi o quê? Não, é que quando tá abordando não pode relar. Ah, mas eu tenho a 4 crashou do CPD. What the fuck? Tem que ver se. Já convidei o Gabiluia. O Goku, quer dizer. Goku, é Gabilu, nada de Gabilu. Já ficou o Goku, né? Não pode. Já era. Tem que mudar lá e pagou. Não dá. Não tem paciência. Não tem preguiça. Ó, oh, empinando, Chinex. Faz a curva aqui empinando, Chinex. E dá a curva aqui empinando. Ó. Oh. Tem que manjar. Aí. Bora de novo, Chinex. Thank you very much. Deve ter um retomando aí, que é PQI, velho. 13 CBMI hoje. Ah, tá doido. O bagulho tá louco. Vamos pelo metrô? É isso mesmo. É por aqui, ó. Bicharia. Tem um pessoal aqui, ó. Cautela. Cautela, tem um pessoal aqui. Tem muita gente aqui embaixo, cautela. Meu Deus, ele tá olhando pra nós, louco, né? Legal, dá um farol alto nas pessoas aqui, ó. Gente, passei isso. Entra aí. Eu nem imagino onde nós estamos. É, só estamos muitos, né? Estão rocando, só perguntei, é por isso. Ai, minha filha. Pra nós passar. Pronto, resolvi. Que tipo de polícia é essa, mano? Direita ou esquerda que nós pega agora? Esquerda. Vai primeiro aí, puxa aí. Agora esquerda aí. Só nós mesmo. Nossa, essa Rocan é profissional, mano. Essa tá bem treinada. Olha onde nós tá, mano. Que isso? Vocês não vão acreditar na onde nós vai sair. Olha que nós tá, mano. O que é que nós tá patrulhando, mano? Um voltou!
já. Quem? Onde é que nós saímos, mano? Eu nem sabia disso aí, mano. Que porra é essa? Tô com uma ocorrência, não sei o que, hein. Olha, chegou a roca normal aí no apoio. Meu Deus do céu. Chegou com tudo. Vamos lá, vamos lá. Que nós estamos derrocando. Vamos lá atender aquele. Bora. Ô, Rafael. Prossiga. Você chegou a achar o vídeo? Do da Maroc, sim. Não, trabalho de borracha. Não, você não me mandou ainda. O cara tá morto aqui, velho. Não, mandou no, só mandou da Maroc pra gente chegou aqui. Eu mandei o link. Ah, tem o cara morto. Vou mostrar o comecinho.